é, rapaziada, beleza? Aqui na mão vocês é o Cash Mag, mais 29. E lembrando, quem não estudar, se quiser escrever, dá like no vídeo, ajuda muito. Quem não der abrir a loja, apertar o botão quadrado e escrever o Cash Mag todo mundo com, e junto. Ajuda muito também. Vamos compartilhar com os amigos do WhatsApp, nas suas redes sociais. E vamos que vamos, rapaziada. Lembrando, quem puder ver o 9º episódio aqui da série com o traje. 8º episódio aqui da série com o traje Senhor das Estrelas. Que eu fiz aí no canal, que não dessa sai. E ver aí ajuda muito mesmo. E mais tarde eu irei fazer o do Inferno Pack, ou Pagode Infernal. E vou deixar vocês com a loja.